Tô aqui fantasiado de concierge do Lotus. Eu sou praticamente o Arnold. Olá, desgovernades! Tudo bem com vocês? Quem tá bem ou tá mentindo ou tá vendendo kit Covid na pandemia, né? No último domingo, a HBO exibiu o sexto e último episódio da minissérie The White Lotus. Vocês acompanharam? Curtiram? Satírica, a série conta uma história de sucesso. Não exatamente ali uma trama de esperança. Eu já volto nesse assunto. Eu tô falando do sucesso do criador do programa, Mike White. Apesar de ter roteirizado o elogiado Escola de Rock de 2003, Mike White ficou mais conhecido como criador de Enlightened, série protagonizada por Laura Dern, que teve duas temporadas entre 2011 e 2013 na mesma HBO, um sucesso estrondoso de crítica, mas que flopou na mesma proporção em termos de audiência. Depois, Mike White até topou escrever uns projetos claramente caça-níqueis aí, como Emoji, o filme, mas ele acabou ganhando visibilidade na gringa como participante do reality show Survivor de 2018, ficando em segundo lugar. Isso depois de ter participado de duas temporadas de The Amazing Race, outro reality, ao lado do pai, um reverendo gay. Foco, gente. Bom, no mundo artístico, a consagração mesmo de Mike White veio agora. Concebida como uma minissérie inicialmente, The White Lotus virou o programa mais assistido da HBO. Como resultado, foi alçado ao status de série e já teve aí uma segunda temporada confirmada. No final do vídeo eu falo mais sobre isso para não perder o fio aqui. Criada, produzida, dirigida e escrita por Mike White, que dispensou ali o famoso recurso da sala de roteiristas, The White Lotus parte de uma premissa bem simples, mas de fácil identificação. A série acompanha a rotina durante uma semana de um grupo de hóspedes e a da equipe que os atende ali em um hotel. Quem nunca ficou especulando sobre a vida das pessoas enquanto se refrescava ali numa jacuzzi em Trancoso? Ou no chuveiro, em Araruama? A partir desses personagens, a série traz um estudo de personagens mesmo, um recorte social. Uma vez que a gente está falando aqui de um hotel de luxo, no Havaí. E em última análise, serve para discutir os privilégios de classe com muito humor. É gente que dá as cartas, o povo da cobertura da penthouse. Não o seu primo dono de pet shop no Rio Comprido, que comprou uma SUV Hyundai e agora acha que ele vai ser vítima se o Estado resolver taxar grandes fortunas. Ricos de verdade. Onde vivem, o que comem e, principalmente, onde passam as férias. Para vocês terem uma ideia, a série The White Lotus foi gravada no Four Seasons. Saudade, do Maui, onde a diária de uma suíte com vista pro mar sai pela bagatela de 9 mil dólares, um pouco mais de 48 mil reais, uma noite. Assim, The White Lotus é uma espécie de PNAD, a Pesquisa Nacional por Amostra de Domicílios, só que dos ricos. Dos Estados Unidos. Essa fauna é composta por um casal em lua de mel, uma dondoca alcoólatra viajando sozinha e a tradicional família americana papai, mamãe, casal de filhos viajando aí com uma amiga da filha a tiracolo. Em comum, além do fato de serem ricos, são todos brancos. De férias num local que ao longo dos tempos foi colonizado por brancos, privilegiados, como os donos do hotel, provavelmente, de modo a expulsar ali os nativos das próprias terras, não restando à população local outra alternativa que não a de vender a própria força de trabalho. Hoje eu tô muito comunistinha, só hoje. Você torce pros hóspedes se darem mal, que convenhamos seria o caminho natural, edificante, de 9 entre 10 produções mainstream de Hollywood. Não é o caso aqui. Mas, spoiler. Nem sempre se f*** é o pobre. O concierge humilhado por um capricho do playboy recém-casado, o nativo que de repente se vê empurrado por um plano de reintegração de posse, a massagista iludida pela dondoca que só sabe se relacionar por meio do dinheiro. Sim, gente, a dondoca é a mãe do Stifler, Jennifer Coolidge, que tá hipnotizante, eu morro de rir com ela. Foi como resumiu brilhantemente a jornalista Megan Garber para o The Atlantic.
abre aspas. A classe do lazer, leisure class, ela fala, sempre vence. Os ricos turistas da série presumem que o mundo gira em torno deles. A série, em última análise, prova que eles estão certos. Fecha aspas. O que traz uma estranha sensação de conforto. Porque é injusto? É. Mas pelo menos você, desgovernade, brasileire, não se sente enganade. Freud deve ter uma explicação para isso. Já de cara, no primeiro episódio, a gente descobre que houve uma morte no hotel. Então ali a dinâmica who done it, do quem matou, quem morreu, é uma estratégia usada aqui. Em entrevista a Vulture, Mike White, que aliás é branco até no nome, né? Enfim, ele assumiu de forma cínica que ele é um tipo de criador que às vezes tem boas ideias, críticas, só que ele tem dificuldade de fazer com que as pessoas apareçam pra assistir. Mas nem esse gancho, nem a polêmica do nu frontal do Steve Zahn no piloto era prótese. Nenhuma das duas fizeram sombra à torcida para que todos esses hóspedes morressem à medida em que a série avançava. Tanya McQuad... McQuad? Tanya McQuad. Quad. McQuad. Enfim. Tanya, sua louca, você não. Antes mesmo da exibição do último episódio, a HBO já tinha confirmado que The White Lotus vai ganhar uma segunda temporada, que vai se passar em outro lugar, numa outra propriedade do hotel com novos personagens, ou seja, vai ser uma antologia, tipo Fargo ou True Detective. Coloca aí a cara do Chico Buarque feliz, João. A má notícia é que dessa forma a gente se despede de Tanya McQuad. Jennifer Coolidge. Chico Buarque triste. Enfim, desgovernade, comenta aí se você viu a série, se você gostou. Riu mais do que chorou ou chorou mais do que riu? Qual o seu personagem preferido e por que a Tanya McQuad? E se não viu, ficou com vontade? Aproveita e compartilha esse vídeo, dá um like aí. Já assinou o canal, ativou o sininho? Me ajuda a ficar rico pra eu poder tirar férias no Havaí. Por hoje é só, pessoal. Um toque de cotovelo e até semana.